Olá, muito bom dia para você que acordou bem cedinho para começar o seu dia bem informado com o Manhã no Ar. Hoje é terça-feira, dia 21 de maio, o programa está só começando. E eu te convido a conhecer os destaques dessa edição. Rodoviários devem entrar em greve na próxima sexta-feira. 70% da categoria deve cruzar os braços. Polícia Ambiental apreende pássaros silvestres engaiolados irregularmente. Eles estavam presos no Parque 10, na zona centro-sul. E ainda, policial civil é denunciado por apreensão irregular. De acordo com o Ministério Público, ele prendeu e encarcerou adolescentes. E no quadro Lição de Casa, dicas de como conseguir estudar idiomas de forma alternativa ou mais em conta. A necessidade ela é iminente, né? Então, no meio médico, no meio da pesquisa, o idioma falado é o inglês, né? Então, para você se comunicar, para você ler o que está saindo de novo, né? As novidades são constantes, são diárias, então esse contato com o idioma ele é diário. Tem ainda dicas de atividade para pessoas com deficiência. Isso e muito mais a partir de agora. Manhã no Ar, seu dia começa aqui. Olá, muito bom dia. São 6h02. Nós já estamos ao vivo e você aí de casa pode participar do Manhã no Ar. É muito simples. Manda para cá sua sugestão de reportagem, denúncia ou flagrante. É só ir na nossa rede social, vai aqui ó, no Facebook do Manhã no Ar, deixa seu recadinho que eu estou esperando por você. Nós também já estamos ao vivo no aplicativo A Crítica Play. Se você ainda não tem, dá tempo de baixar, ele está disponível nos sistemas Android e iOS. E por lá você acompanha toda a nossa programação ao vivo, além de conteúdos extras, feitos exclusivamente para você que nos acompanha pela internet. E a gente começa essa edição com reportagem da área policial, porque um homem condenado pela justiça por tráfico de drogas foi preso pela Polícia Civil no bairro Santa Etelvina. Segundo a polícia, ele é suspeito de integrar um grupo criminoso. O homem preso pela equipe de investigação aqui do 26º Distrito Integrado de Polícia estava foragido desde abril de 2013, quando o mandado de prisão foi expedido contra ele. Ele foi apresentado, é o Mike Pessoa da Silva, de 35 anos. Um dos responsáveis pela prisão do Mike foi o delegado Bruno Fraga, que está à frente desta operação. Delegado, quem é o Mike? Por que crimes ele responde? O Mike foi preso por ter uma sentença condenatória contra ele, aí, que ultrapassa os 24 anos, por integrar uma organização criminosa voltada para a mercância de drogas aqui na cidade de Manaus. Ele já está condenado? Existe uma condenação para ele no ano de 2014, mas ele vinha se furtando da aplicação da lei desde 2013. Como foi então que a polícia conseguiu encontrá-lo, localizar o local onde ele estava, delegado? Com uma ferramenta que é fundamental para a efetividade do trabalho da polícia, que é o Disque 181. Nós recebemos a informação de que havia uma pessoa se furtando da lei aqui no bairro do Santa Etelvina e a competente equipe de investigação do 26º realizou algumas diligências e chegamos aí até o local onde o Mike estava se escondendo. Ele está respondendo pelo crime de tráfico de drogas, mas ele não é qualquer elemento dentro desse universo criminoso, não. O senhor pode explicar para a gente a participação dele? O Mike integrou, no ano de 2012, uma organização bastante estruturada para fazer esse tráfico aqui na cidade de Manaus. E a principal área de atuação dele era no Japiim e na colônia Antônio Oliveira Machado. Ele é irmão também de um outro criminoso bastante conhecido, né? Eram três irmãos, na verdade, que vinham nessa empreitada criminosa. Um dos irmãos dele continua preso e agora ele também vai ser encaminhado para a justiça. O que acontece com ele a partir de agora? O Mike foi preso e vai ser entregue, né, para o CRT e vai ficar à disposição da justiça aí para cumprir a pena que foi submetida. Agora, delegado, a posição dele como traficante, como chefe ou ex-chefe de grupo criminoso, será que isso pode ter dado ele o suporte necessário para passar tanto tempo fugindo da justiça? Pode ter contribuído, né? Essas informações nós não temos. O fato é que o Estado conseguiu localizá-lo e agora ele vai responder por toda a conduta criminosa que teve.
E uma dupla foi presa com um carro roubado no bairro Compensa, na zona oeste de Manaus. Os jovens chegaram a alegar que o veículo era fruto de uma compra informal, mas não conseguiram convencer os policiais. Os suspeitos já têm passagens por outros crimes. Os policiais militares da Força Tática estavam realizando uma patrulha de rotina ali no bairro Compensa, na área oeste da capital amazonense. Foi quando eles avistaram um veículo Palio de cor prata com dois indivíduos. Logo, então, eles resolveram fazer a abordagem policial e identificaram que esses dois suspeitos estavam um tanto nervosos com toda a situação. Foi aí que eles, ao checar o veículo, junto com o despachante, identificaram que aquele veículo tinha restrição de furto ou roubo. E eles negaram, a princípio, toda essa situação. Mas, logo, eles verificaram que essas duas pessoas já tinham passagem pela polícia. Após ver a viatura à distância, né, a viatura da Força Tática, eles demonstraram um comportamento suspeito ali, na direção ali, fingiram estar em situação normal, mas os policiais perceberam, né? Então ali já imediatamente nossos policiais fizeram os sinais luminosos para a parada deles, lá já constatado que o veículo estava com restrição de roubo, né? Perguntado a eles, eles negaram, disseram que só fizeram uma compra ali informal, mas a gente sabe, né, que uma compra de veículo não é assim que se faz. Então, ali já com restrição de roubo, posteriormente consultado o nome deles, um deles tinha passagem por tráfico, o outro pelo mesmo crime, né, por furto a veículo. Então, ele já se vê que esses indivíduos já cometem esses crimes faz tempo e vai, posteriormente a delegacia vai investigar se eles já não fazem parte de uma quadrilha. Provavelmente eles deveriam estar indo para algum lugar ou para tentar desmanchar esse veículo ou para tentar fazer uma limpeza do chassi, né? Tentar transformar, esquentar esse veículo. No momento, eles informaram que compraram esse veículo, inclusive foram enquadrados pelo crime de receptação. Infelizmente, a vítima, a dona do veículo, não reconheceu eles como possíveis pessoas que roubaram o veículo dela, né? Então, como eles não foram reconhecidos, a autoridade policial resolveu enquadrar ali pela receptação, que é a compra de material roubado, né? A vítima chegou a informar quanto tempo ela estava sem esse veículo? Sim. Ali ela já estava, parece que há 2 dias sem aquele veículo, né? Então, tudo isso corroborou, já indicava que ele já estava ali já para fazer esse movimento para levar para algum terceiro para tentar, como a gente diz na linguagem, esquentar esse veículo, né? O que aconteceu com o Alex e o Cláudio? Eles foram apresentados à DRFV, né, a Delegacia de Roubos e Furtos de Veículos, e hoje eles irão passar pela audiência de custódia, mas como eles já têm processo... Incidentes, né? Já tem processos criminais, né? Então a autoridade judicial vai decidir se eles vão ou não descer penitenciário, mas esse crime aí ele é afiançável, né? Então a gente não tem informações ainda se eles pagaram ou não a fiança deles para responder em liberdade. E no bairro Braga Mendes, um homem de 25 anos foi preso por porte ilegal de arma de fogo. Os policiais realizavam um patrulhamento de rotina pelo local quando o homem foi abordado. Esse caso aconteceu num domingo, por volta de meio-dia e meia, no bairro Braga Mendes. Os policiais militares estavam fazendo patrulhamento na área quando receberam uma denúncia de que um rapaz estaria com aquela famosa atitude suspeita. Prontamente, os policiais abordaram esse jovem identificado por Jean Freitas, de 25 anos. E com ele, sabe o que foi encontrado? Quem vai falar pra gente é o capitão Vilarindo. Capitão, o que foi encontrado quando vocês fizeram a abordagem no Jean? Foi encontrado com o indivíduo, com uma arma de fogo tipo garrucha calibre 22. A viatura 6971 estava em patrulhamento quando avistou o indivíduo em atitude suspeita no bairro Braga Mendes, né? Feita a revista, foi encontrado em sua posse essa arma de fogo. E em seguida ele foi conduzido ao 6º DIP para os procedimentos. Vale lembrar que o Jean ele não possui passagem pela polícia, né? Ele foi encaminhado ao 6º Distrito Integrado de Polícia. O que vai acontecer agora com ele? Bom, ele vai responder pelo crime de porte ilegal de arma de fogo. Vale ressaltar também que a população pode contar com o trabalho da ROCAM. Estamos diuturnamente nas ruas de Manaus, garantindo a segurança da sociedade. E qualquer tipo de denúncia pode ser feito através do número 99280-7574. E qualquer denúncia será de forma anônima.
E em Parintins, a Operação Arati, deflagrada pela Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, ontem prendeu pelo menos 8 pessoas suspeitas de envolvimento com o tráfico de drogas no município. Mais de 30 mandados de prisão, busca e apreensão foram cumpridos. Policiais civis, militares e servidores da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas realizam a Operação Arati em Parintins e cumprem 30 mandados de busca e apreensão e 10 de prisão em todas as zonas da cidade. A operação integrada entre as polícias civil e militar tem como objetivo combater o tráfico de drogas na cidade e crimes contra o patrimônio como roubo e furto. Cerca de 140 servidores participam da ação que iniciou nas primeiras horas do dia. Arati, na linguagem indígena, significa ao amanhecer. Até meio-dia, 8 pessoas foram presas. Com elas, a PM apreendeu celulares roubados, droga e dinheiro oriundo do comércio de entorpecentes. Primeiro, nós iniciamos um processo de investigação há mais de uma semana, que uma equipe da Serviço de Inteligência está fazendo aqui, juntamente com a Delegacia da Polícia Civil, como a PM. Então, é um trabalho integrado que nós estamos fazendo nos municípios, como já fizemos na capital, 14 operações aqui, essa é a terceira e nós vamos continuar fazendo essas operações no interior. Quero dizer que a operação está em andamento e vamos dar todo o suporte para que a polícia daqui do município de Parintins tenha êxito nas suas ações. Nós clamamos para a população, mais uma vez, usar 181, é o telefone que está sendo a nossa ferramenta de trabalho, foi responsável por todos esses pedidos que nós pedimos à justiça do mandado de busca e apreensão e de prisão. Então, a população participe, 181, este é mais uma ferramenta que nós usamos para combater o crime. 9 mandados de prisão ainda não foram cumpridos e a operação continua na ilha. E a operação é realmente para dar tranquilidade à população. A Polícia Militar continuará fazendo de forma efetiva, as operações pontuais continuarão e nós vamos atender, por determinação do governador. Essa é uma visão de Estado forte, firme, que vai combater proporcionalmente o crime organizado. Nós vamos retirar os criminosos da rua e deixar o cidadão de bem na rua. Lugar de criminoso é na cadeia. E a gente continua falando do combate ao crime, principalmente ao tráfico de drogas. Só para você ter ideia, no ano passado foram apreendidos mais de 5 toneladas de entorpecentes aqui no Amazonas. Mas esse ainda é um problema grave em toda a Amazônia. E para discutir alternativas para combater esse tipo de crime no norte do país, começa amanhã o primeiro Seminário Internacional de Segurança. Aqui no estúdio a gente recebe o delegado João Vitor Tayá, que é ouvidor-geral de Segurança Pública do Estado, para dar mais detalhes sobre toda essa discussão que vai acontecer nos próximos dias. Seja muito bem-vindo amanhã no ar, um excelente dia. Obrigado, bom dia. Para nós é um grande privilégio estarmos nesse programa para falar sobre o nosso evento. O 2018, 5 toneladas, uma apreensão grande, né? Nos últimos anos a gente inclusive vem batendo recordes de apreensão de entorpecentes, mas ainda é um desafio por conta de diversos aspectos. A gente sempre fala sobre as fronteiras, que é um dos grandes problemas aqui, que é conseguir lidar com tudo isso. E esse, de fato, é o principal problema de vocês para conseguir combater o tráfico de drogas ou existem outros que são mais graves do que essa dimensão enorme de fronteira? O crime é adaptável e ele se adequa às demandas, né, e à realidade local para se aperfeiçoar cada vez mais. Por essa razão, é importantíssimo que a segurança pública seja pensada e discutida de forma científica, para que nós possamos buscar soluções para enfrentar a criminalidade com êxito e eficiência. A Amazônia, nesse contexto, tem uma importância estratégica que chega a ser de cunho internacional, tendo em vista a dimensão territorial e geográfica que nós possuímos e a importância de assegurar que a soberania do Brasil seja preservada por meio das forças de segurança pública para atuar nessa região. Por isso, nós vamos debater esse assunto durante 3 dias, um Seminário Internacional de Segurança Pública na Amazônia, que começa amanhã, e receberemos a oportunidade autoridades de renome de todas as partes do mundo, né? Teremos aqui a presença do chefe da Polícia Nacional da Colômbia, teremos autoridades que já estiveram à frente da segurança pública na Itália, lá tiveram experiência no combate às máfias italianas.
E contando com a participação dessas autoridades de renome, nós vamos poder discutir o tema da segurança pública na Amazônia por meio de mesas temáticas, de palestras, que certamente irão nos ajudar a encontrar soluções eficazes no combate à criminalidade. E aí, o senhor falou de duas experiências internacionais que eu acredito que são muito válidas para discutir o tráfico de drogas na região. A Colômbia, por ter questões assim, territoriais muito semelhantes, de perfil de tráfico, né, de como é feita essa questão logística. E a questão da Itália, apesar de ser um país europeu e com dimensões territoriais minúsculas diante do nosso Brasil, tem a questão do combate ao crime organizado, propriamente dito, às máfias. E, às vezes, quem não acompanha muitos noticiários policiais ou que não tem uma visão mais aprofundada de como é feito esse trabalho de investigação, não entende o quanto o crime aqui é organizado, enquanto as facções têm toda uma questão organizada, tanto de logística, como até de contabilidade, né? Tem todo um sistema que essas experiências podem somar bastante. Sem dúvida, né? É necessário que o Brasil se adeque, né, a um modo de fazer inteligência policial que esteja preparado para enfrentar a organização do crime atual, né? E não, né, por coincidência, uma feliz coincidência, o governo do estado do Amazonas, na pessoa do governador Wilson Lima, do secretário de Segurança, Coronel Bonatti, secretário de Gestão Integrada, Coronel Gouveia, do secretário de Inteligência também, Sandro Sarkis, além dos gestores da Polícia Militar e Polícia Civil, né, Coronel Norte, Delegado-Geral Lázaro, estão empenhando esforços tremendos para a construção de um plano estadual de segurança pública. Então, essa coincidência feliz, né, de, ao mesmo tempo em que nós estamos discutindo e construindo o Plano Estadual de Segurança Pública, estamos também realizando um evento de tamanha importância científica para a comunidade acadêmica, em que estarão profissionais de segurança pública, professores da área, estudantes, né, e pessoas que podem pensar cientificamente a segurança, vamos fazer a ligação desses dois eventos, construção do Plano Estadual, o Seminário Internacional de Segurança Pública, de forma que, por meio dessas discussões, nós vamos elaborar uma carta de recomendação, chamada Carta de Manaus, onde nós vamos sintetizar todas as discussões travadas no evento e traçar algumas diretrizes conclusivas, né, desse trabalho científico realizado, que irá certamente subsidiar a construção desse Plano Estadual de Segurança Pública, que já está sendo elaborado com muita inteligência pelos gestores hoje da segurança pública. Está previsto dentro desse plano de segurança um investimento de cerca de 20 milhões de reais, dinheiro que deve ser investido principalmente no combate ao tráfico de drogas nas fronteiras. E aí eu me refiro a questões tecnológicas, investimentos de estrutura mesmo, de logística, como lanchas e outros equipamentos. Isso faz diferença na hora de, inclusive, direcionar esses estudos, né? Essa pesquisa científica, toda essa discussão que vai acontecer, pode dar norte, por exemplo, para o que deve ser feito. Compra mais uma lancha ou não, investe em algum tipo de equipamento que vai ter uma identificação noturna. Esse tipo de discussão acaba norteando os investimentos específicos que vão ser feitos, né? Claro, é necessário para que o investimento e o dinheiro do contribuinte seja bem empregado, que haja um estudo, um planejamento adequado, de forma a identificar as necessidades da segurança pública no contexto da região amazônica. Nós temos peculiaridades que nos fazem ser um local diferente de outras regiões do país, né? Nós temos a nossa mata, né, amazônica preservada em grande percentual, né, em percentual superior a 95%. Precisamos estar preparados para essa realidade do enfrentamento à criminalidade dentro da selva amazônica, né? As nossas principais vias de deslocamento são vias fluviais, então precisamos estar preparados para essa realidade também, né? Temos uma dimensão continental em nossa faixa territorial. Precisamos estar preparados para isso. E todos esses detalhes das nossas peculiaridades serão discutidos nesse evento. Por meio dele, nós identificaremos as nossas necessidades e certamente apresentaremos ao governo soluções que irão nortear os investimentos em segurança pública no nosso estado. Entre as coisas que tornam o tráfico de drogas na nossa região tão singular está, por exemplo, a presença de piratas, né, que não é comum em outras regiões, que são pessoas que roubam as cargas de traficante. Traficante roubando traficante, aquele perfil que a gente às vezes ouvia falar só em filmes de piratas. Aqui tem, eles são reais, eles são organizados e tem toda uma rota que são conhecidas de bandidos que conhecem as rotas dos outros bandidos para fazer executar ali o crime. Então, são várias coisas muito específicas que, claro, precisam de estudo e de uma conclusão ao término de tudo isso. O senhor falou sobre a questão da Carta de Manaus. Essa carta vai ser
produto final de toda essa discussão de 3 dias e, com base nessa carta, o governo vai poder ter norte e vai poder ter embasamento científico, né? Não é só uma questão de uma discussão de pessoas que fazem parte, mas aprofundada de todo esse cenário aqui na Amazônia. Né? O Plano Estadual de Segurança Pública, ele vai se utilizar de diversos meios de comunicação e de recepção de demandas para identificar como o plano pode ser construído. Vai ouvir a comunidade, os usuários da segurança pública, vai ouvir os próprios agentes de segurança pública, policiais civis, militares, bombeiros, funcionários do DETRAN, né? Vai ouvir os gestores da segurança pública e vai ouvir também a comunidade científica, a comunidade acadêmica. Portanto, a Carta de Manaus, que é o trabalho de sintetização de todas essas discussões e palestras que serão realizadas no nosso evento, vai ser um desses fatores que irão subsidiar a construção do plano estadual. Né? O plano estadual é uma exigência da legislação federal, até para que o Amazonas possa se inserir no contexto do Sistema Único de Segurança Pública, que está sendo formatado em âmbito nacional, e assim poder também receber recursos do governo federal para fortalecer a segurança pública no estado do Amazonas. Então, nossos gestores estão empenhados na construção desse plano, que é uma exigência federal para nós termos uma segurança pública mais eficiente e consiga proteger o cidadão com maior eficácia. Felizmente, o evento está sendo um grande sucesso, tanto que não tem mais como fazer inscrição. Infelizmente, para quem ficou interessado agora em participar, não tem essa possibilidade. Vai ter algum material disponibilizado futuramente na internet, de alguma forma, para que as pessoas que não conseguiram se inscrever possam ter acesso a todas essas discussões que vão acontecer nos próximos dias? Certamente. Os palestrantes e as mesas temáticas fazem os seus trabalhos por meio de artigos científicos que são publicados em nossos sites, no site da Associação dos Delegados de Polícia, no site do próprio evento, do Seminário Internacional de Segurança Pública. Teremos a Carta de Manaus também, que vai ser um documento público, e ao final nós vamos elaborar uma revista com todos esses artigos científicos, com a Carta de Manaus, informando a população em geral sobre os temas que foram mencionados, nesses 3 dias de evento. Infelizmente, não podemos assegurar a participação de todos, existe um número limitado de participantes para que possam estar presentes no evento, o que demonstra o êxito da organização e o interesse da comunidade acadêmica, dos professores, dos profissionais de segurança pública, em debater soluções para a segurança pública na Amazônia. Muito obrigada por sua visita aqui no Manhã no Ar, por trazer esses esclarecimentos para a gente. Sucesso no evento, 22, 23 e 24. 22, 23 e 24 de maio, no Teatro Século, que fica dentro da Escola Século, na Avenida Coronel Teixeira, no bairro da Ponta Negra. E nós aqui agradecemos pela brilhante oportunidade concedida pela TV A Crítica de podermos divulgar um evento de tanta importância no cenário amazônico. Recebi hoje o delegado João Vitor Tayá, ouvidor-geral do Sistema de Segurança Pública do Amazonas. E agora a gente faz uma pausa e, depois do intervalo, traz as informações sobre o leilão do DETRAN com mais de 500 veículos. E ainda, antes tarde do que nunca, ruas do Distrito Industrial começam a ser asfaltadas. O Manhã no Ar volta já.